Garcias. Aí a gente bota as asas para trás, igual a galinha querendo botar. Aí agacha o joelho. Ui! Pronto, agora é as pernas agora. As pernas. Ai. Ô, comadre! Comadre! Ai, minha comadre! Ai, comadre! Tá. Oi, minha comadre, tô aqui fazendo o exercício? Oi, pessoal! Tá. Oi, comadre Maria, diz que o exercício, moça, é pra firmar assim as pelancas, eu tô aqui fazendo o exercício, mas a senhora não empata não, sempre pra nós prosar um bocadinho, depois eu cabo. Ai, minha comadre! E aí, comadre? E aí, como é que a senhora tá, minha comadinha? Eu tô bem, comadre, deixa eu sentar. Eita, comadre. Quais novidades que a senhora trouxe pra eu lá? Eu tava conversando com o Fudense lá em casa, comadre. Hã? Aí eu tava falando que a senhora tá caçando um pretendente, né? Eu tô, comadre. Então ele falou, vai lá, mulher, vai lá. Conversa lá com o comadre, que o comadre tá caçando um pretendente. É. E ler a carta dela na rádio. Foi, moça, ó, comadre, eu fiquei emocionada demais, viu, comadre? É mesmo. Foi. Então, comadre, aí eu aproveitei, eu falei, eu vou lá no comadre. Hã? Porque eu tô fazendo uns cursos, sabe, comadre? Ah. Uns cursos de maquiagem. Ah. Por isso que a senhora tá com essa bolsa bonita. É, eu trouxe aqui a maquiagem. Eu tô tomando um curso com Lady Jane. Ah. Lady Jane, ela é maquiadora profissional, comadre. Nossa, que chique, hein, comadre? Ela fez curso até nos estrangeiros. Vixe! E aí ela tá ensinando eu, né? Peraí, comadre, como é o nome dela, comadre? É Lady Jane. Parece aquela mosga. Que a mosca que fala assim, da namorada do Homem-Aranha e do Super-Homem, né? Oxi, comadre, nome bonito. Namorada do Homem-Aranha? É, que fala assim que ela tem uma namorada, aí fala o nome da namorada. O nome dela é bonito, dos estrangeiros o nome dela, que parece o nome da namorada. Eu não sei se é do Homem-Aranha ou é do Super-Homem. Tem um nome bonito assim, igual o nome dela, não, de atriz assim, dos Hollywood, né? Eu não sei não, comadre. Eu sei que ela tá me ensinando a fazer. O nome dela é bonito demais. Ela tá me ensinando a fazer as maquiagens, sabe? Ah. E aí eu falei com o pai Fudense, ou com o pai Fudense, né, o meu marido, que é com o pai seu. E aí eu falei com ele, ô Fudense, eu vou lá na casa de comadre, que aí eu vou maquiar a comadre, né? E aí a comadre, na hora que o pretendente chegar, ela tá toda arrumada, toda bonita, né? E aí não tem, ó, comadre, aí, comadre, ô, gente, é a amizade nossa, comadre. Então, é isso que eu falo, comadre, hoje em dia é difícil. Então, fico comadre com o padre Fudense, coitadinho, hoje veio aqui, teve aqui mais cedo, né? Aí ele falou, comadre, nós vamos treinar o passinho da dança hoje. Eu falei, hoje não, compadre Fudense, que hoje eu vou treinar o exercício. Você tá fazendo exercício? Tô fazendo dança e exercício. A dança, compadre Fudense, quando ele aprende um passo diferente, ele vem ensinar pra ele. Eu tô achando que ele aprendeu um passo diferente, porque hoje cedo ele teve aqui, ainda tô com um cafezinho de jejum, mais eu. Foi, mãe. Aí eu falei, ô, compadre Fudense, hoje não, que eu vou fazer o exercício. Que eu tô fazendo exercício pra tirar a metade das pelancas, assim, quando a gente dá tchau assim, né? Balança tudo. É, parecendo que a gente tá vendendo é pelanca, né, dando tchau. Então eu tô fazendo o exercício. Então. Aí pra não cansar o corpo da véia, eu falei, hoje eu vou fazer exercício. Sim. Mas aí eu falo que a senhora me estima, comadre. Ah, comadre. A senhora quer me ajudar, igual o compadre Fudense, seu esposo. Tá aí, ó, me ajudando aqui na maquilagem, né? Porque você quer maquilagem. Eu vou fazer, comadre. Eu tô aprendendo aí, sabe? Mas quem é profissional mesmo é o meu comadre, né? Mas não tem problema, não. Eu já tô feliz da senhora ter vindo com essa maleta bonita aqui. Então, a senhora vai ficar bonitona que a hora que eu chegar aqui. Comadre. Né? A senhora já vai ficar bonitona. Né, então, vambora ajeitar. Bora fazer aqui. E eu fico a drone. Você pode ficar aí sentada mesmo, comadre? Pode ficar sentada. Nós vamos fazer aqui, comadre, nós vamos... Ai, deixa eu levantar. Vixe, minha comadre! Tem um bocado de coisa aqui, comadre. Que botão de trem bonito, comadre. Aqui, eu vou fazer aqui, comadre, eu vou fazer... Vixe, minha comadre, que trem lindo, tem uns pilinguelinga, xinga-xinga aqui, aqui. Vixe, parece a assim que pegou as peninhas da galinha, bem fina, comadre. Ó, comadre, eu vou... Esse aqui é falar de sombra. É sombra, comadre? É.
Mas sobre, né, quando a gente fica assim, parece o refreco? É, mas essa aqui é diferente, comadre. É diferente. Ah, tá, então toma. A senhora, essa aqui eu vou passar, a senhora fecha os olhos. Vai passar por de riba dos olhos. Por de riba dos olhos. Ixi, minha comadre. Não abre os olhos não, comadre. Porque se abre os olhos, eu meto o palito dentro dos olhos da senhora. Maria, comadre. E aí a senhora pode acontecer um acidente. Vixe, minha comadre, eu tô sentindo que eu tô tão linda, comadre. Comadre, você vai ver a hora que né, comadre, mas vai chover homem, comadre, vai chover homem. Vixe, Juvenal, minha comadre. Juvenal, de cadê, compadre? Juvenal, já tem um dia que eu não vejo. Compadre Juvenal, moço. Compadre, Fudense falou que ele tá meio aborrecido. Tá meio aborrecido, mas mesmo aborrecido, ele ainda foi lá na raida, levou minha carta, o locutor leu. Aqui, pra ficar bonito. Vai ficar bonito demais, comadre. Eita, que boniteza. Aí, comadre, aqui já tá pronto isso aí. É. Eu vou fazer, comadre. Aí é a sobrancelha da Nike, comadre. A senhora já viu falar? Aquelas galãs, as meninas da Nike. É, minha comadre, mas o nome é tão bonito. Nike. É. A sobrancelha da Nike. Deixa eu colocar aqui. Comadre, aqui. O negócio aqui, eu peguei essa maquiagem emprestada. Aí, ali da comadre. Da comadre ali. Da que eu ainda tô comprando a minha, mas não tá vindo não, mas o negócio aqui, comadre. Aqui. Vai ficar bonita demais, comadre. Você sabe, Fudense, comadre. Não quer nem deixar eu sair de casa mais. Ciumano, comadre. É, ciumano, eu tô todo maquiado toda hora, né? Minha comadre. Tô aprendendo, comadre. Ué, minha comadre, eu vou comprar uma dessa pra nós? É, comadre. Pra mim, mas a senhora? Então, comadre, aqui, comadre, nós joga duro no negócio, comadre, nós joga duro. Minha comadre. Nós joga duro aqui, vai ficar bonito demais. Vai ficar bonito. Vixe, minha comadre, eu tô sentindo que eu tô igual a princesa. Você vai parecer Xuxa, comadre. Xuxa, você conhece Xuxa? Vixe, minha comadre, então eu vou ficar linda demais, minha comadre. Você conhece Xuxa? Agora eu vou passar o principal, que é o batom. Vixe, comadre. Vou passar um batom, comadre, pra ficar bonita. Você vai ficar bonita. Vixe, minha comadre. Vai ficar bonita demais, comadre. Deixa eu passar, um pouquinho. Vira a cabeça para trás, comadre. Isso, comadre. Eita coisa. Comadre. Oh, comadre. Tá fazendo cosca, comadre? É, não, comadre. Eu tô rindo que tá fazendo cosca. É porque apareceu um besouro aqui, comadre. Tá fazendo cosca, comadre? Pera, comadre. Você fazer eu rio bom, comadre. Não faz eu rir não, que senão eu borro aqui. É borro que faz, né? É que borro. É. Que borro. Você... Comadre, mas a senhora tá bonita, comadre. Eu tô sentindo. A senhora tá bonita demais, comadre. Eu pedi abreviar aqui. Olha, meu, que coisa boa. Ruim, comadre, aqui dá vontade da gente dar risada com o pincel. Fica assim, fica devagarinho, chuchu, né? É, agora eu vou aqui, comadre. Chora, fecha os olhos. Vixe! É aqui que é pra dar o talento, viu? Ah! Ixi, minha comadre! Pronto, comadre, aí, pronto. E não tem espelho pra gente olhar, minha comadre? Não, aqui, comadre, aqui não vai ter não, comadre. Aqui o espelho esqueci em casa, moço. Fudente, fica olhando toda hora no espelho. Deixa eu ver o refreco aqui, talvez dá pra ver o refreco. Vendo o refreco, talvez dá pra ver. Ixi, minha comadre! Eita! Vai ficar bonito. E né? Eu tô linda demais, minha comadre. É, aqui, deixa eu limpar aqui. Ah, cadê o trem? Vixe, eu tô linda, minha comadre. Você ficou bonitona demais. E eu tô, minha comadre. Depois disso aí, comadre, você vai achar pretendente e vai chover pretendente, comadre. Oi, minha comadre, a senhora tá boa, minha comadre. Olha lá, minha comadre. Caiu. A pilota caiu, essa pilota aqui, minha comadre. Essa pilota aí é pra outro tipo de maquiagem. Deixa eu falar com a senhora. Ah, eu tava falando com o compadre Fudense que ia me abrir uma aula de dança online, né? Pra ensinar o povo a dançar. Sim, comadre. Eu tô achando que eu vou abrir com a senhora um salão de beleza. Oxi, ei, comadre, nós vai fazer, ó. Nós já vai lá, que a Lady Jana,
A Lidiane, né? Minha colega. Vixe, lá. Vixe, minha comadre. É linda demais a Marisa da Silva. Ela é bonita demais, né? Mas não é minha, não. É, eu tô tão linda, eu não vou nem lavar a cara hoje, minha comadre. Encosta lá pro povo ver, comadre. É, peraí que eu vou. Olha. É, ficou bonito demais, comadre. E aí, faz prissuá-lo? Ô, cachorrinho bonito. Como é que a véia tá, prissuá-lo? Você tá bonita, baleia. A véia tá bonita? Baleinho. Olha. Eu sei, tô bonita, né? Pois é. Se vocês quiserem marcar um oral, com a comadre Maria maquiar vocês... Pode marcar. A comadre Maria faz também, nossa. Faço. E se quiser marcar também, comadre... Ó, baleia. Ó, baleia, gente. Até baleia veio. Mas daqui a pouco nós vamos marcar você. Como é que vou estar, baleia? Vou estar bonita, minha filha? Aí, a baleia gostou. Aí, até baleia gostou. Eita, comadre. Ó, comadre, graças a Deus que a senhora veio aqui, comadre, acudi eu. Pois é, comadre, eu tava pensando assim, acho que eu não vou lavar a cara não, né? Não, comadre, agora... Ei, porque assim, eu deixando a cara assim, até o dia do namorado aparecer... É, não pode... Aí. Será que dá certo, minha comadre? Se a senhora tirar, eu faço novo pra senhora, não tem problema. Ah, então não tem problema não, né? Não, é só a senhora me chamar que eu faço. A senhora tá tão bonita, minha comadre. Eu tô... É porque é igual o dia eu falei, comadre. Fudência, você não quer deixar eu sair de casa. Mas ela tá bonitona, com esse cabelo de índia, comadre, esse batom bonito. Eita, comadre. Eu tô fazendo, né? Eu faço. Esse batom da senhora tá lindo, minha comadre. Esse o cabelo, comadre, eu passei ferro lá em casa. Ué, passa ferro, minha comadre? Passa, comadre, você nunca passou ferro, não, senhor, não? Pô, minha comadre, deixa eu contar uma coisa à senhora aqui, que nós é mulher, nós pode falar uma casa. Diz que tá tendo um surtião. O quê? Um surtião. Ah, é sortinha? Pra nós que tá idosa, a senhora sabe que vai despencando um tiquinho, né? É, comadre. Aí diz, comadre, que tá tendo surtião com a espuma de coxã. Que os airbags ficam tudo assim pra riba. É mesmo, comadre? E eu tô assuntando que eu vou ver se eu acho na feira pra comprar um daquele pra mim, comadre. É, comadre, se a senhora achar, a senhora me fala que eu vou lá. O que que a senhora acha, comadre? Ô, comadre, tem que negociar, né, comadre? Nós temos que ficar... bonita, pá. E eu tô assustando que eu vou comprar um preu, comadre. Compra, se a senhora achar, me fala. É, que diz que eu também, comadre, igual eu tô fazendo o exercício, eu tô de saia. Ah. Mas diz que não é adequado. Não, diz que... Diz que tem uma calça da Crocota, né, comadre? É, tem umas calças lá que é pra fazer exercício. E eu vou comprar um preu também, comadre. Eu tô fazendo caminhada, comadre. É. Porque agora, igual eu tô dançando agora, o surtião com espuma do colchão vai deixar mais firme assim nos movimentos, né? É, eu tenho que comprar um também, comadre. Nós temos que comprar, comadre. Foi esse dia eu fiquei, que eu lá em casa eu gosto de ficar à vontade, sabe? Aí esse dia eu fiz uma sopa lá à noite. E aí tava só eu e Fudência, os meninos não estavam, né? Eu falei, ô Fudência, eu vou ficar mais à vontade. Aí Fudência falou, pode ficar, velho, aqui só tá nós, né? E aí eu tirei o surtinho. E eu fui tomar sopa, comadre. Fui tomar sopa. Como é que fala? Esse negócio é topless. Topless. Eu fui tirei, né? Eu fui tomar sopa. E aí só tava eu, olha, vou falar pra você aqui, comadre. Morreu aqui a sopa. Morra aqui, comadre, ué. E aí agora eu fui tomar essa sopa, comadre. E subiu aquele quinturão. E eu falei, Fudense, tá subindo uma quintura em mim, Fudense. Aí Fudense, é o quê, velho? Eu falei, tá subindo a quintura. Você sabe que nós de idade, essa quintura não sobe direto não, né? Sobe não, é não. De tem que aproveitar. É, aí aproveitar, eu falei, Fudense, corre, Fudense, aqui, corre aqui, corre aqui. E aí tá subindo uma quintura. Aí a hora que eu cheguei, que Fudense chegou... Aí Fudense, é o quê, velho? É o quê, velho? Já veio assustado, né? Pensou que tinha sido alguma coisa. Eu falei, não, Fudense, eu tô sentindo uma quintura, vamos aproveitar. Aí ele falou, já sei porque você tá sentindo essa quintura, velho. Eu falei, que foi? É só você tirar os peitos de dentro do prato de sopa. Oh! Os peitos estavam caídos. Comadre, comadre, que resenha, comadre. Eu pensando que era o fogo que tava atiçando, comadre. Eita, lasqueira. Mas, comadre. Aí os peitos estavam dentro dos pratos de sopa, eu tirei, acabou a quintura.
Aí não deu nem pra aproveitar. Na idade nossa, moça, quentura só dessas coisas mesmo. É, comadinha, eu falo... É da quentura do fogo, da beira do fogão, né, de lenha? Pois é, comadinha, São João... Eu mesmo da cozinha no fogão de lenha. E o São João? Pra mim só da lenha. Seu São João, como é que foi, comadinha? Não deu nem tempo eu dar uma passada aqui, moça? Ô, moça, foi aqui em casa. Ah. Foi na Lavre. Na Lavre? Na Lavre lá que teve da Serra do Sul. Ah, na Lavre. Eu fiquei assistindo. Falei, né, com os meninos, falei, os meninos, todo mundo hoje, eu quero todo mundo tomar banho, todo mundo com a roupa nova do xadrez que eu comprei pra todo mundo. É. Minhas filhas ver, mas só nós de dentro de casa por causa da aglomeração. Aí os meninos daqui de dentro, ó, de casa, ficamos todos, só nós. Aí fez uma canjiquinha, comadre, fiz um arroz doce. Tinha um frango aí, eu falei, eu vou assar esse frango. Aí, na hora que nós ligou, eu comprei assim, eu acho que com o padre Fudense, contou a senhora. Ah. Comprei uma televisão meia graúda, pra assistir a Lavre da Serra dos Brenos. Na hora que ele puxou o fole, com o forró da arrumadinha, puxou o fole. E nós dançou com a roupa maior, parecendo que tinha jogado um balde d'água no nós. Tanto que nós dançamos. Ah, lá em casa também, mas nós... Né, foi bom demais. O Deus colocou lá no fundo, lá no terreiro, a televisão. Ele chegou, acordou cedo, aí, 4 horas da manhã já estava de pé. Aí acordou cedo, foi lá, já preparado, deixou tudo preparado. Aí. E aí eu fui na cozinha, né? Preparei lá, matei uma galinha, fiz uma galinhazinha lá. Peguei uma banda de porco que ainda estava lá na geladeira, que tinha matado um porquinho. Peguei essa banda de porco, né? Falei com o Fudense, Fudense, traz uma lenha aí para nós botar no fogão aqui. Aí botei essa lenha no fogão. Aí botei no fogão, botei a canjica para fazer, botei uma canjica para fazer. E cozinhei um amendoim, sabe? Aí. E aí agora Fudense foi na rua, Fudense comprou uns 2 litros de pinga. E aí, a hora que ele trouxe, eu fiz ali um quentãozinho, né? Tava fazendo frio demais. Tá. E aí, agora, meus meninos veio tudo, minhas meninas veio tudo. E aí, nós ficou lá, lá no quintal, comadre. E lá, você sabe que lá é a terra. Mas, comadre, o poeirão cobriu, hein? E a comadre, cá pra nós. Aquele vocalista, é vocalista que chama, né? É. Rapaz, mas ele é um pitelzinho. Ele é lindo, comadre. Você viu, comadre? Comadre, eu com o nome daquele, comadre, eu não precisava de mais nada, não, comadre. Só aposentação para manter ele. É Gabriel o nome dele, é Gabriel. É Gabriel da Açúcar. Eita, Gabriel. E aí? É um turrão da Açúcar. E eu não deixei Fudense ver, não, sabe? Porque eu fiquei assim, mas eu dei umas 2 bisoiadas nele. Vixe, comadre. Oi. Eu dei umas 2 bisoiadas nele. Ele disse que ele é casado com a doutora Naisla. Mas nós só tá admirando, né, comadre? Nós só tá admirando a beleza dele. Ele é bonito demais. Mas ele é bonito demais. Agora, comadre, menino bonito. O Sanjão aqui pra nós, aqui na roça, é frio demais, comadre. É porque comadre, nós mora no lugar alto. Ei. Nossas casas aqui é no alto. No alto. Quem tá no alto, nós que mora assim em serra, né, comadre? É, aqui é o frio, a soita. Não é só no São João, não. Toda a época. Aqui, mas no São... é noite. É que no São João o frio aperta mais um pouco. Aperta. Que o São João é pra... Na cidade nem tanto, mas aqui pra nós, mas o frio é... O São João é pra agasalhar, né, comadre? É, São João é pra agasalhar. Mas o São João foi bom, mas nós ficamos na beira da fogueira. Tomando eu também fiquei meio 2 palos, porque tem que é tradição. Desde quando eu era pequena, minha mãe falava... Ô, minha filha, faz um mal doido você não botar 2 tiçãozinhos no terreiro para queimar. Então, mano. Então eu boto a fogueira. Então, aí nós fez lá, nós também só foi nós, né, comadre? É, só nós, é causa do coronga, né? Coronga, né? É, coronga vias. O coronga vírus, ele tá aí, né, então assim... Eu falei, ó, Fudense, então vamos fazer só nós esse ano. Só nós. Porque, né, é melhor fazer só nós esse ano, prevenindo. É. E do que nós fazer aí, chamar mesmo de gente, né, e a gente adoecer. É. E aí o ano que vem, se Deus quiser, Deus nos permitir. É. Vai estar melhor esse negócio aí, viu? Ô, moça, eu só fiquei meio assim, emburrecida. Por que assim, moça? Apareceu lá na Raida. Ah. O compadre Juvenal chamou no bichinho fuxiquento que bota assim no pé do sofrido. Sim.
Falou que tinha um pretendente que entrou no contato na Raida. Foi? Mas ele mora muito longe, moça. Oh, comadre. Diz que ele tinha que assuntar as coisas dele lá na casa dele. Ah. E por causa do coronavírus, ele estava sem poder viajar. É, que porque tá, no né? São Jean, ah, botaram a lei, né, comadre, para controlar o povo não ficar frivianiões, comadre, para não estar levando a doença. É ruim, comadre. É aí o compadre Juvenal falou, ó, comadre, ele apareceu pretendente, só que por São Jean não vem. Ô, oh, comadre, aí porque você mora sozinho. Longe na rodoviária da casa dele, tá fechado, da cidade ei, dele. Comadre. Por causa da doença do coronavírus. Oh. Então, ele falou, que lá da semana que vem diante, que qualquer notícia dele eu vou ter. Ou ele vim para ver eu, ou ele suntar no bichinho fuxiquento, né? Com o sinunar. Ou no sinunar, ou então ele vai assentar no prapelo, qualquer coisa para eu. E eu tô na expectativa. Oh, qualquer coisa, ah. Eu peço Jorema para pegar o sinunar, mandar uma mensagem para a senhora corre cá para poder fazer a maquiagem. Oxe, eu estimei muito, gostei muito. Eu venho, comadre, ficou bonita demais, a senhora ficou bonita. Ó, comadre, eu fiz um cuscuz, a senhora gosta de cuscuz? Ô, comadre, eu como cuscuzinho, se tiver aí eu aceito. Então vamos comer um cuscuz e fala com o pessoal que nós volta. Oi, pessoal, daqui a pouco nós estamos de volta, certo? Você não sai daí, daqui a pouco nós estamos de volta, tá bom? Mandar um abraço aqui. Nós só vai comer um cuscuz. É, e vamos aproveitar mandando abraço, que nós gostamos de mandar abraço. Eu vou mandar abraço para a família Zica, vou mandar abraço aí para compadre Alex, compadre Dimas, compadre Artel, esses compadres meus aí, esses compadres não perdem um programa, compadre Chu, meu querido. Logo eu ponto aí, viu, para ver galinha. Eu vou apontar aí, você mata umas duas galinhas para fazer no dia que vai. Fudense gosta de comer bastante, viu? Aí você, mas não esquece de matar as duas galinhas aí não, fazer um pirão, viu? Compadre Chu, compadre Léo, compadre Keu, ô, compadre Keu, que dia tu vai aparecer pra tocar um sax aqui, compadre Keu, toca vixe, sax. Vixe, moço! Compadre Keu, não. Se que ele, compadre Keu, vem aqui na casa da véia pra tocar um bicho pra nós. Então, e um só que tem que ficar longe, né, compadre, carro do coronga vias. Não, agora é longe, vai ter que ficar longe. Compadre Keu, você vem, viu? Depois aí, compadre Carla, compadre Hugo, compadre Hugo. Viu que assiste tudo nós, compadre? Eu vou lá ver orelhinha, viu? Vou ter, qualquer dia eu vou apontar aí para dar orelhinha. Deixa ver com a orelhinha, tem a orelha tão pequena que faz uma precata para ver. Não, orelhinha é que eu coloquei, eu chamei de orelhinha. A orelha é grande ou é pequena? É Cezinha, César, é César. É César, então não escolha o rapaz, não. Não, é César, viu? É César o nome dele, compadre. E aí eu vou apontar aí, deixa essa pandemia da Machada. E aí nós vamos começar a viajar. Aí né? O senhor acerta ele com o padre César. Ele tá chamando o senhor de orelhinha. Manda ele respeito. Manda, torce o pescoço de compadre Fudense, porque isso aí foi compadre Fudense que botou ela para chamar o senhor assim. Oh, é, compadre Fudense toda hora chega lá chamando ele de orelha. Aí, compadre César, o senhor não faz nada daquela não. Vai lá de compadre Fudense. Eita. Torça a orelha dele, ensina ele quem é a orelhinha, que isso aí é coisa dele. Manda um abraço também para a comaditana, que me emprestou a maquiagem dela. É a comaditana que tá aí sempre, né? Tá volta e meia, vem tomar um café, Marcos. Compadre, lá da TV Serra dos Prints. Esse menino também, viu, comadre? Esse menino diz que dia de sábado, mas que ele gosta de dar hora para tomar um suco, tá confusão. Oh, meu Deus! Ah, esse compadre, ele já deve estar doido, uma hora dessa. E eu quero mandar um abraço, é para compadre Giovanni. Ah, compadre Giovanni. Compadre Lúcia. E agora eles falaram para eu, como é que é o nome lá, moço, do sítio deles, que eu falei o nome errado aquele dia. Ah. É sítio Yasmin. Olha que nome lindo. Sítio Yasmin? É, manda um abraço para ele, que compadre Giovanni bota para torar. O bicho bota torando mesmo. Ele é bom. É, bota sim, bota então, torando. Bora lá, né? Quero mandar um abraço pra ela, pra Lera, que
toda vez tá aí, ligado em nós. Já tá esquecendo com Malé. É, ia ter que mandar o alô pra ela. É com Malé que costura, né? É, a costureira, ela faz as roupas da Vera. Ela faz, com Madre Daiane. Ela ficou de mandar roupa pra mim. Ela ficou de mandar roupa pra mim. Pois ela manda roupa, ela costura lá e manda pra eu. Que eu tô sem poder ver ela por causa do coronga. Aí ela já sabe a medida da Vera, ela faz e manda entregar. Então, comadre. Quero mandar um abraço pra Léo. Pra Paulo, pra Manala, pra Ingra, né, pra Yasmin, pra Enzo Gabriela. A gente mais. Pra minha irmã Palmira, que tá lá na cidade, que ela mora na cidade. Um abraço pra ela. Palmira. Pra Regi. Regi agora, moça, é uma... É lá da família Zica, ela agora é vovó. É vovó, né? Quero mandar um abraço pra netinha dela, é Betina, Betinho. Linda demais. Abraço. É um tesourinho, compadre. É um tesourinho, compadre. Olha, só fica... O costume do compadre fudesse, gente, que fica prosando, mas eu com a comadre é difícil parecer aqui. Eu fico de aí, por causa do compadre fudesse, toda hora eu falo com o compadre. Mas é porque é ele que vem ver eu, que ela, coitada, é uma tarefa aiada que quase não vem. Dentro daquela roça lá é toda hora coisa pra fazer, comadre. Aí eu fico acostumada com o compadre Fudenço. Quero mandar até um alô, um beijo pro compadre Fudenço, coitado. Porque ele tá lá na roça capinando. Daqui a pouco tirando um capim da roça. Daqui a pouco ele chega. E não vem aqui hoje. Eu tô até com saudade, a senhora me perdoa eu falar não, assim. Ah, que isso, comadre. Oxi. Ele teve, a hora que ele chega lá, mas chega destruindo as panelas. É igual um irmão pra mim, minha comadre. O sumário da senhora é igual um irmão pra mim. Pois é, comadre. É, vamos abreviar, né? Vamos bora lá. Comer o cuscuz, não o cuscuz esfria. Bora comer esse cuscuz lá, que é difícil. É. Aqui. Eita, comadre, eu vou ter precisado fazer esse exercício aí também com a senhora. Nós vamos fazer, moça. Bora lá, comadre.